Olá, meu nome é Mônica Israel, professora de estomatologia, e o objetivo dessa aula é falar sobre o exame das estruturas periorais e orais. Lembrando que, quando a gente fala em exame clínico, ele é dividido em duas etapas: a anamnese e, posteriormente, o exame físico. Então, na aula de hoje, a gente vai falar do exame físico da região oral, que é a nossa área de atuação, e das estruturas extra-orais. Então, quando eu começo falando sobre o exame das estruturas extra-orais, eu tenho que lembrar que quando eu faço o exame do meu paciente, e na cabeça, em relação à cabeça, o que que eu tenho que examinar? O crânio, a face, a articulação temporomandibular, o pescoço e o tecido de revestimento, que é a pele. Em relação ao crânio, quando a gente vai examinar o couro cabeludo, algumas alterações são possíveis de serem encontradas. A calvície, principalmente masculina, que é fisiológica, esperada. A alopecia areata, que é a perda de pelos em uma determinada região do couro cabeludo, e isso tem que ser investigado, por que disso. A perda difusa de pelos, a perda difusa de cabelo, isso geralmente acontece como uma consequência, tanto da rádio como da quimioterapia, e existe uma síndrome que é chamada de displasia ectodérmica, onde os derivados ectodérmicos são mal formados, inclusive os pelos, então existe uma escassez de pelos. Aqui, uma paciente sendo examinada, essa paciente, ela cedeu o direito de imagem porque ela é minha amiga, ela não tem nenhuma lesão, foi só para a gente poder fazer as fotografias para a foto. Observe o profissional localizado numa posição posterior à paciente, para que seja examinado justamente aqui, ó, o couro cabeludo. E aí, quando a gente vai fazer o exame de crânio dessa paciente, aqui na região de couro cabeludo, a gente detecta isso aqui, que provavelmente é uma lesão benigna, um nevo, e essa paciente ela pode ser encaminhada a um dermatologista para conclusão diagnóstica dessa alteração. Aqui eu trouxe um caso para vocês de um paciente pediátrico que procurou ajuda na odontologia com queixa principal de ausência de dentes. Então, ausência de erupção ou talvez de formação de dentes. A mãe não sabia informar. E a gente já percebe no exame físico extraoral desse paciente que ele tem uma quantidade escassa de pelos. Se a gente reparar que o cabelo, principalmente nessa vista de perfil, nessa vista lateral, a gente vê que os cabelos são escassos. Na verdade, a gente conseguiu identificar os achados dessa síndrome, rastrear, né? A gente foi examinando o paciente, a gente diagnosticou a displasia ectodérmica, como eu falei anteriormente para vocês, a displasia ectodérmica hipoidrótica hereditária. Então, observem aqui, ele formou poucos dentes que se formaram são dentes que muitas vezes têm alteração de forma, são dentes conoides. E esse é o aspecto radiográfico desse paciente. Esse paciente, ele é portador de oligodontia, ausência de formação de seis ou mais dentes. Na verdade, ele tem pouquíssimos dentes. Se a gente pensar na dentição permanente, não chega a ser anodontia, porque ele não tem ausência total, mas ele tem ausência de muitos dentes. Então, mostrando como o exame físico extraoral pode ajudar no nosso diagnóstico. Além disso, no crânio, a gente tem que perceber se existe alguma alteração no seu formato. Existe uma condição que é chamada de craniosinostose. O que é a craniosinostose? Quando as suturas cranianas fecham antes do tempo. As suturas cranianas, elas permitem o crescimento homogêneo, né, ao longo do desenvolvimento da criança. Se essas suturas sofrem fechamento prematuro, naquela região para de ter um crescimento e nas outras suturas pode acontecer um crescimento compensatório, mudando o formato do crânio do paciente. Observem esse paciente, ele tem uma alteração de formato de crânio, porque ele tem uma craniosinostose. Esse paciente é portador da síndrome de Crouzon. Observem outros achados, como a hipoplasia de maxila, o aumento da distância interocular, que é o hipertelorismo, a implantação baixa das orelhas, uma decência aqui, né, como se a pálpebra inferior tivesse puxada para baixo, tá, que a gente chama de posição antimongoloide dos olhos. Então, um exemplo de uma condição onde o paciente tem alteração de formato de crânio
e esse paciente tem manifestação oral, ele tem hipoplasia de maxila severa, consequentemente ele tem falta de espaço e apinhamento dentário superior. Aqui uma outra paciente, uma paciente pediátrica, que a gente teve a oportunidade de dar o diagnóstico dessa condição. Ela procura ajuda também com a queixa principal dentária, mas a gente percebe uma alteração no formato do crânio. Ela tem um crânio que a gente chama de acrobraquicefalia ou turrencefalia, né? Um crânio lembrando um formato de torre. E essa paciente, na verdade, ela tem outras alterações, ela tem a união dos dedos e das unhas, ela tem a sindactilia e a sinoníquia, na verdade não aconteceu a separação dos dedos e, consequentemente, das unhas, e ela é portadora da síndrome de Apert, mostrando aqui a alteração nos pés, de novo, de sindactilia, união dos dedos e sinoníquia. Então, como que... o exame extraoral pode nos ajudar no diagnóstico. Aqui uma outra paciente, um caso clínico que foi doado por uma colega, mostrando de novo alteração de formato de crânio. Essa paciente também é portadora da síndrome de Apert. A gente percebe também uma ixoftalmia, os olhos puxados para baixo, um hiperpelorismo, a hipoplasia de maxila, a implantação baixa das orelhas. E, de novo, a sindactilia com a sinoníquia. Aqui, de novo, em membros inferiores. Quando a gente pensa em exame da face do paciente, a gente tem que procurar por alterações na pele, como manchas, lesões associadas à exposição solar crônica, lesões actínicas, cicatrizes, para a gente entender por que esse paciente tem cicatriz, a história dele. A presença de nevos, de lesões benignas, até lesões malignas a gente pode encontrar. E a gente vai tentar observar também se existe uma simetria nessa face. Então, a gente fazendo o exame de face do paciente, esse exame de face, quando a gente pensa em simetria, a gente pensa em dividir a face ao meio e comparar essas metades. E a gente também, é importante que a gente veja a distribuição entre os terços, o terço superior, o terço médio e o terço inferior. Aqui essa paciente, a gente percebeu a presença de uma lesão acastanhada, muito compatível, muito semelhante com aquela que ela apresentava no couro cabeludo, falando a favor de um nevo, um nevo melanocítico. Caso a gente tenha qualquer dúvida, essa paciente deve ser encaminhada para dermatologia. Aqui é um paciente onde a gente teve a oportunidade de detectar essa lesão, que é uma lesão acastanhada, assimétrica, quando eu divido a lesão no meio, as metades são diferentes, de bordas irregulares. Eu falei acastanhada, mas ela tem mais de um tom de coloração. Ou seja, ela tem todas as características, diâmetro superior a 6 milímetros, tem todas as características que falam a favor de um melanoma. Esse paciente apresentava um melanoma cutâneo. Aqui, um paciente, um caso bastante interessante, um paciente adolescente, onde o diagnóstico dele era um desafio, ele apresentava lesões ulceradas desde a primeira infância na cavidade oral, a mãe já havia passado por vários profissionais sem um diagnóstico definitivo, mas quando esse paciente chegou para consulta, na nossa primeira consulta, já o que nos chamou muita atenção foi essa mancha avermelhada aqui na região malar, que a gente descreve como mancha em borboleta, lesão em borboleta ou lesão em asa de borboleta. Isso fala muito a favor de lúpus eritematoso. E aí a gente foi para as manifestações orais, para as úlceras que eram inespecíficas, fizemos a biópsia e fomos rastreando esse paciente até que o diagnóstico de lúpus foi obtido de forma definitiva. Aqui um outro caso também bastante interessante, que a gente teve a oportunidade de publicar, uma paciente que é portadora de uma síndrome que é bastante rara, que é chamada de síndrome de Sturge-Weber, também conhecida como angiomatose encéfalo trigeminal. Essa paciente, ela tem a mancha característica que é chamada de mancha vinho do Porto ou nevo flâmio. A mancha vinho do Porto ou nevo flâmio acompanha geralmente um ou mais ramos do nervo trigêmeo e por isso ela tem uma distribuição unilateral. Nem todo mundo que tem essa mancha tem essa síndrome, mas quando o paciente tem essa mancha em associação com outros achados, a gente consegue fechar o diagnóstico da síndrome. Essa síndrome é rara, bastante rara, não hereditária e é caracterizada pela proliferação de lesões vasculares. Tanto em pele, como mucosa, como cerebrais.
E aqui foi interessante porque a gente atendeu essa paciente que eu estou mostrando para vocês. Observem a face do lado esquerdo sem lesão e a face do lado direito com o nervo flâmio. E o aspecto intraoral clássico da lesão sendo interrompida na linha média. Parece que a gente pegou uma régua aqui, ó, e delimitou. Por que que foi interessante? Porque duas semanas depois, assim, muito pouco tempo depois, a gente teve a oportunidade de atender outro caso. A síndrome é raríssima. A gente atendeu um outro caso, um caso com uma expressão maior. Observem que não é só uma mancha, tem um aumento de volume. E esse é o aspecto intraoral, bastante característico, com hiperplasia gengival, né? Paciente também com higiene oral precária. E o diagnóstico de síndrome de Sturge-Weber foi possível. Então, quando eu quero ver simetria facial, eu posso utilizar um recurso que é pegar um pedaço de fio dental em torno de 30 centímetros, 40 centímetros, colocar na fronte do paciente até o mento, me posicionar posteriormente e observar se as metades são iguais. É, gostaria de ressaltar aqui para vocês que dificilmente vocês vão ver pessoas simétricas. Né? A simetria, ser simétrico, é bastante raro. O que a gente deve se preocupar é com assimetrias relevantes, como essa aqui que eu mostrei para vocês. Então, aqui eu gosto de mostrar esse caso aqui. Aí, ó, aqui mostrando a simetria, aqui a divisão dos terços. Então, eu fiz aqui, ó, uma escala para mostrar para vocês que essa paciente tem um terço inferior ao que deveria ser, mas ok. E essa fotografia aqui eu gosto muito porque eu acho que todo mundo deve conhecer. Esse aqui é um ator muito famoso, Tom Cruise. Ele é conhecido, ou foi conhecido, pela sua beleza, né, por ser muito bonito, e sempre chamou a nossa atenção a assimetria dele. Observem aqui o incisivo central. Então, inicialmente, ele apresentava esse aspecto, depois ele fez um tratamento ortodôntico, isso foi corrigido. E aí, se a gente fizer aqui, ó, eu fiz uma montagem, ó, dividi aqui, passei a linha aqui média para a gente ver como ele é assimétrico. Olha só como ele é e como ele seria se ele fosse simétrico. O que que vocês acham? Se ele fosse simétrico, ele seria assim. Né? Eu dividi e repliquei. Assimétrico, ele é bem mais bonito. Né? Ah, vocês concordam comigo. Então, essa questão de simetria é rara, muito rara. E muitas vezes não tem relevância, não é patológica. Né? Quando a gente tem alguma coisa, alguma lesão justificando essa simetria, aí sim, a gente tem que investigar. Na face, eu tenho que examinar os olhos. A distância entre os olhos geralmente varia de 10 até 11 centímetros. Uma distância superior a essa medida aqui, a gente chama de hiperpelorismo, e geralmente é encontrado em quadros sindrômicos. A ausência de formação de cílios ou de sobrancelhas, como a gente vê na displasia ectodérmica, alterações nas pálpebras. Então, existem síndromes onde o paciente tem falta de uma parte da pálpebra, além de falta de cílios, como a síndrome de Treptier-Collins, e alterações oftálmicas, como cegueira ou pacificação da córnea. Existem algumas doenças dermatológicas que causam a formação de uma fibrose oftálmica, como o pemphigoide, por exemplo. Observem, isso foi um outro caso que a gente teve a oportunidade de atender lá na faculdade, de um paciente portador de displasia ectodérmica. Eu não cobri os olhos aqui porque eu queria justamente que vocês vissem, né? Ele tem uma escassez de pelos, de uma forma geral, que é um derivado ectodérmico. Então, ele tem escassez de cabelo, de sobrancelha, estão vendo? De cílios, acho que está bastante nítido aqui. E a queixa principal que fez com que ele procurasse a nossa ajuda era a ausência de dentes. Esse paciente, ele não queria ir à escola, essa criança, porque ela sofria bullying, porque não tinha dentes. Esse é o aspecto radiográfico. Então, de novo, um exemplo clássico de ausência de formação de dentes, oligodontia, tem um canino aqui em transmigração, inclusive. Para esse paciente que a gente diagnosticou como displasia ectodérmica hipoidrótica hereditária, o que a gente faz é prótese removível, tratamento ortodôntico, e esse paciente, ele vai sendo acompanhado, a prótese tem que ser ajustada,
até que seja possível a realização após o alcance da maturidade, da maturação óssea, a colocação de implantes. Então, após a puberdade. Quando eu penso em ouvido, né, em orelha, de uma forma geral, a presença de carcinoma basocelular, o carcinoma basocelular, ele é comum em terço médio de face, ele é comum também em ouvido, e existe uma síndrome que tem malformação frequente de orelha, que é a síndrome de Dritcher-Collins. Então, eu coloquei aqui para vocês uma orelha e delimitei aqui como é que a gente vai nomear cada uma dessas regiões. Então, essa estrutura aqui mais inferior a gente chama de lobo. O lobo da orelha, ele tem uma variação genética, então, em algumas pessoas, ele é aderido. Na maioria das pessoas, ele é livre, em algumas pessoas, ele é aderido ao portão cutâneo. Tá? Essa região aqui é denominada trago. A região contrária ao trago é chamada de antitrago. Aqui eu tenho a hélice, que é a parte mais externa da orelha, e em frente à hélice eu tenho a anti-hélice. Eu tenho aqui o que a gente chama de fossa triangular e aqui o meato auditivo externo, nessa localização. Aqui uma criança portadora de um hemangioma, que é muito frequente em crianças, acometendo a orelha. Geralmente a gente acompanha essa criança conforme ela vai se desenvolvendo, a lesão vai regredindo espontaneamente. E aqui um esquema do Atlas de Anatomia de Cabeça e Pescoço, do Netter, sobre a síndrome de Dritcher-Collins, onde o paciente tem hipoplasia severa de mandíbula e a malformação da orelha. Além disso, eu tenho que examinar a ATM, articulação temporomandibular. Eu utilizo as técnicas de palpação e inspeção visual. Geralmente, a abertura máxima interincisal para mulheres é de 4,5 cm e para homens de 5,5 cm. Além disso, eu tenho que observar o trajeto da abertura, tanto de abertura como de fechamento. Se durante a abertura ou fechamento existe algum desvio da mandíbula. No pescoço, eu também vou usar as semiotécnicas de inspeção e palpação. Eu vou procurar pelo provável aumento de volume. Se esse aumento de volume estiver na linha média de pescoço, ele pode indicar um tumor da tireoide, o cisto do ducto tireogloso ou cisto dermoide, e se estiver lateral à linha média, o cisto branquial. Então, aqui um paciente onde foi possível o diagnóstico de um cisto do ducto tireogloso, esse aumento de volume que está na linha média, um pouco lateralizado, mas em linha média. Aqui um paciente com cisto dermoide, dando um aspecto de queixo duplo, tá? Em linha média também de pescoço. E aqui um paciente com cisto branquial, na porção lateral superior do pescoço. Além disso, além dessas possíveis lesões, eu tenho que examinar também o paciente para um possível aumento de volume de linfonodo. O linfonodo, ele faz parte do sistema imunológico, ele é um órgão, né? São vários, na verdade, de defesa, e o objetivo dele, a função dele é drenar a linfa. Então, ele está aumentado ou quando algum micro-organismo fica retido num processo infeccioso ali, ou ele está aumentado em processos malignos, quando existe uma metástase para um linfonodo. As cadeias de linfonodos são auriculares, submandibular, submentoniana, cervical, pré-traqueais e occipitais. Aqui eu coloquei um desenho, tentei fazer um esquema para facilitá-la. A cadeia submandibular, a submentoniana, lembrando que a cadeia de linfonodos drena sempre a região mais próxima. Então, o paciente, por exemplo, que tem um carcinoma de borda de língua, que tem um carcinoma de assoalho de boca, geralmente o submandibular vai estar aumentado. Submentoniano é muito pouco provável, porque drena praticamente só o lábio inferior e os incisivos centrais inferiores, os quatro incisivos inferiores. A cadeia occipital, aqui na região occipital, a cadeia auricular da orelha, que se divide em auricular anterior, auricular posterior e auricular inferior. A auricular inferior, ela drena tanto a auricular anterior como a posterior. Os pré-traqueais ou pré-traqueal e a cadeia de cervicais, linfonodos do pescoço, que é o que a gente está falando.
os linfonodos do pescoço são divididos em quatro cadeias da seguinte forma. Eles são divididos em mediais e laterais. Mediais é porque eles estão em direção à linha média. Laterais é porque eles estão lateral à linha média. A gente geralmente usa como referência para separar em medial e lateral, para fazer essa classificação, o músculo esternocleidomastoide. Então, o que está à frente do músculo esternocleidomastoide eu chamo de medial e o que está posterior eu chamo de lateral. Vocês vão ver que em alguns livros, ao invés de chamarem de mediais e laterais, vão chamar de anteriores os mediais e laterais os posteriores. Ok. Então, eu tenho a cadeia cervical medial e a cadeia cervical lateral. Essas duas cadeias eu divido na parte mais alta e superior e a parte mais alta, mais baixa e inferior. Então, eu tenho os linfonodos mediais superiores ou linfonodos cervicais anteriores superiores e tem os linfonodos cervicais mediais inferiores ou linfonodos cervicais anteriores inferiores. E a mesma coisa aqui, ó. A cadeia posterior, que é a cadeia posterior ao músculo esternocleidomastoide. Eu vou chamar de lateral ou posterior. Então, linfonodos cervicais laterais superiores ou cervicais posteriores superiores e cervicais laterais inferiores ou cervicais posteriores inferiores. Então, saibam que laterais são também conhecidos como posteriores e os mediais como anteriores. E as cadeias cervicais, elas drenam as cadeias da região de cabeça. Então, por exemplo, um paciente que tem um linfonodo submandibular aumentado, se a doença continuar se propagando, posteriormente você vai perceber um aumento do linfonodo da cadeia cervical superior medial, porque essas cadeias elas vão drenar todas as outras, sempre a mais próxima. Tá? E qual a importância de você detectar um linfonodo aumentado? Esse linfonodo aumentado significa que ou o paciente está passando por um processo inflamatório, muitas vezes de origem infecciosa, ou por um processo de metástase. Metástase no linfonodo, um processo neoplásico maligno. Como é que a gente faz a classificação de um linfonodo em inflamatório ou metastático? O linfonodo geralmente não é palpável. A gente tem vários linfonodos, tem essas cadeias que a gente comentou, tem cadeia axilar, tem cadeia inguinal, e geralmente eles não são palpáveis. Quando essas estruturas são palpáveis, é porque elas indicam algum processo patológico. O linfonodo inflamatório, ele geralmente tem uma consistência amolecida, ele é móvel, é possível deslocá-lo, ele é bem delimitado e o paciente sente dor. Já o linfonodo oriundo de um processo maligno, ele tem uma consistência que a gente chama de dura ou pétrea, semelhante à pedra. Ele é fixo, você não consegue deslocá-lo quando você coloca os seus dedos ali numa técnica de palpação bidigital, você não consegue deslocar. Ele tem uma superfície que não é lisa, a superfície dele é lobulada, semelhante a um cacho de uva, uma superfície botrioide. E ele é indolor. Então, isso ajuda a guiar a gente se aquele paciente com linfonodo aumentado, ele tem um processo inflamatório, se eu tenho que pesquisar uma infecção, ou se ele tem uma lesão maligna, eu deveria partir logo para a biópsia. Em relação ao tecido de revestimento, além da pele da face, como a gente já falou, a gente pode procurar por alterações na pele de uma forma geral. Geralmente, isso é feito da seguinte forma: a gente observa alguma característica no exame oral que remete a uma doença que tenha comprometimento cutâneo e a gente pede para examinar essa região. Então, eu posso ver nevos, posso ver carcinoma à base celular ou outros tumores malignos, é porque o carcinoma à base celular é o mais comum da pele, e doenças dermatológicas. Então, eu coloquei aqui alguns exemplos para vocês. A nossa paciente modelo, ela tem essas pigmentações que não são nada demais, são nevos melanocíticos que geralmente estão presentes ao nascimento ou vão surgindo ao longo da vida. Eles tendem a não crescer, eles são estáticos. Aqui uma criança, um paciente pediátrico, que apresentava psoríase. E aqui o comprometimento da região da mão, a palma da mão. Aqui uma paciente, aqui em face, mas só para mostrar para vocês, com carcinoma à base celular, o diagnóstico é histopatológico, mas a clínica me fala a favor de uma lesão maligna. E aqui, de forma bem interessante, três pacientes que foram atendidos lá na clínica da faculdade. Essas três pacientes eram portadoras de sífilis secundária. Apresentava uma manifestação cutânea, que é chamada de roseola sifilítica, e nenhuma das três havia sido diagnosticada até então para sífilis. As três estavam fazendo tratamento com
corticoide, com medicamento corticoide tópico, como se fosse um quadro alérgico. Né? E, na verdade, quando a gente viu as lesões orais, um desses casos é até um achado brilhante de uma ex-aluna nossa, que foi nossa monitora, Manuela, que chegou para mim e falou assim: professora, acho que a senhora tem que ver esse paciente. Eu estou achando que é sífilis. Ela nunca tinha visto sífilis. Mas só para a gente dar aula, ela ter visto a casuística, né, na aula teórica. E aí, quando a gente vê as lesões orais e a gente pensa em sífilis, a gente pergunta para o paciente. Porque às vezes está até numa região coberta, como estava aqui, ó, que a calça cobria. Aí a gente pergunta, aí o paciente fala: ah, interessante você fazer essa pergunta. Sim, eu tenho lesões na pele. E a gente vê e associa. Tá? Aqui um outro caso também lá da nossa clínica, a paciente tem o que a gente chama de manchas, café com leite, que é a mesma paciente, e essas manchas café com leite, elas estão associadas a essas lesões aqui nessa paciente, que são pápulas, eventualmente lesões um pouquinho maiores, nodulares, compatíveis com a síndrome de von Recklinghausen. Essa paciente tem manchas café com leite e neurofibromas. Então, o nome dessa síndrome é síndrome de von Recklinghausen ou neurofibromatose tipo 1. Então, vamos para a nossa região de atuação, que é a boca. Vamos falar sobre o exame das estruturas orais. Nós vamos examinar lábios, mucosa jugal, língua, assoalho de boca, gengiva, palato duro, palato mole, orofaringe, glândulas salivares e dentes, né? Glândulas salivares, eu tenho certeza que vocês trouxeram já uma formação bastante importante aí da anatomia. Na verdade, todas as estruturas da anatomia oral. E a gente vai ter uma aula especificamente só sobre exame de dentes. Tá? Então, os dentes vão ser abordados aí especificamente em uma aula só para eles. Quando eu penso em exame das estruturas orais, geralmente eu utilizo duas semiotécnicas. A inspeção visual e a palpação. Geralmente são as duas semiotécnicas utilizadas. É importante que eu tenha uma sequência de exame, e na nossa ficha a gente utiliza uma sequência para que a gente não esqueça de nenhuma área. Porque muitas vezes a gente vai fazer um exame de estruturas orais, a gente não está levando em consideração a queixa principal do paciente, é uma rotina. A gente faz isso em todos os pacientes. É importante que a gente tenha uma fonte de iluminação, no nosso caso é o foco do equipo odontológico. A gente, às vezes, precisa de um espelho, com frequência eu utilizo gaze para o exame, para tracionar a língua, e eu utilizo gaze para secar algumas estruturas, para poder visualizar melhor sem a saliva. E com frequência a gente usa uma espátula de madeira descartável, que é o abaixador de língua, para afastar as estruturas, sempre dois abaixadores. Então vou começar com lábios, lembrando que lábio se divide em lábio superior e inferior. A gente tem a delimitação entre a pele e o vermelhão. Vermelhão é essa parte externa, tá? Onde a gente passa batom. Então, o vermelhão está aqui. E a mucosa é a parte interna. Então, a gente tem que sempre observar o limite entre o vermelhão e a pele e o limite entre o vermelhão e mucosa. O limite entre o vermelhão e a área de semi-mucosa é chamada de linha de Kleiner. Eu vejo também nos lábios a presença dos freios. E os lábios, principalmente o lábio inferior, né, eles são ricos em glândulas salivares menores. Conforme eu vou fazendo a palpação da mucosa labial, eu tenho a sensação de um tecido arenoso. Esse tecido arenoso, na verdade, representa a presença de glândulas menores. Então, vamos falar um pouquinho sobre lábios. Depois vai aparecer um slide com todas as lesões que eu estou mostrando para vocês. É comum a gente encontrar aqui no lábio a presença, no limite entre o vermelhão de lábio e a pele, a presença de lesões vesículo-bolhosas no fundo eritematoso, lesões pruríticas que caracterizam o herpes labial. Observem aqui a mesma paciente, uma área de fissura, um eritema no fundo e as vesículas, essas lesões vesículo-bolhosas pequenas. Eu posso encontrar também com uma certa frequência, 12% a 20% da população, a presença de fossetas da comissura labial, que são alterações do desenvolvimento de etiologia desconhecida, mas geralmente associadas à falha na fusão entre o processo embrionário, maxilar e mandibular, assintomáticas na grande maioria das vezes, percebidas durante o exame clínico de rotina. Paciente que tem perda de dimensão vertical,
ele com frequência vai exibir o que a gente chama de queilite angular. Muitas vezes ele usa uma prótese muito antiga, o osso alveolar foi reabsorvido, e aí começa a ter acúmulo de saliva aqui na comissura, ele desenvolve cândida, queilite angular. É comum eu observar em lábio também a presença de glândulas sebáceas ectópicas, que são incompletas e não funcionam. Elas não têm folículo piloso nem produzem secreção sebácea, chamadas de grânulos de Fordyce, alteração do desenvolvimento inócua, inofensiva. Existe uma alteração do desenvolvimento que é um pouco mais rara, que é chamada de lábio duplo, que é um crescimento excessivo de mucosa labial. O lábio duplo ele é visto em aproximadamente 2% da população mundial. Quando o paciente está em repouso, ele não é percebido, somente quando essa projeção é jogada para fora, ou seja, quando ele sorri. E o lábio duplo pode ser componente de uma síndrome, que é chamada de síndrome de Usher. Aqui a presença de uma outra lesão em lábio inferior, olha, com esse aumento de volume, com frequência observada em crianças e adolescentes, pacientes jovens, que é quando você tem um traumatismo que gera o rompimento de um duto de uma glândula salivar e aí a saliva extravasa, formando, o organismo faz uma reação de corpo estranho para essa saliva, para essa mucina extravasada, formando o que a gente chama de pseudocisto. É um fenômeno de extravasamento de muco, também conhecido como mucocele. Também no lábio é muito comum o paciente ter o hábito de traumatizar, de mordiscar cronicamente e formar uma hiperplasia fibrosa. Outra lesão que a gente vê com bastante frequência e que é muito importante, inclusive aqui o trabalho publicado, que foi a monografia de conclusão de curso da Manuela, o Bruno também trabalhou na mesma linha, que é a, que é a queilite actínica. O paciente tem exposição solar crônica, exposição à luz ultravioleta crônica, e nessa exposição solar crônica, ele acaba tendo essas alterações, às vezes mais leucoplásicas, às vezes mais na forma de fissura ou úlcera, e o que chama muita atenção é o apagamento do vermelhão de lábio. Percebam como há uma perda de nitidez entre o vermelhão e a pele. A queilite actínica é extremamente importante porque ela é uma lesão com potencial de sofrer transformação maligna, ou seja, ela pode evoluir para um carcinoma de células escamosas. Aqui já um carcinoma de células escamosas, diagnosticado por meio de microscopia. Então, no lábio, a gente encontra com frequência focetas da comissura labial, queilite angular, grânulos de Fordyce, lábio duplo não é tão comum, mas é possível, herpes, que foi o primeiro caso que a gente viu, fenômeno de extravasamento de muco, também conhecido como mucocele, hiperplasia fibrosa, também conhecida como fibroma traumático, queilite actínica e carcinoma de células escamosas. Então, são alterações ou lesões que podem estar presentes com uma certa frequência ou relevância em lábio. Quando eu penso em mucosa jugal, a mucosa jugal ela é delimitada da seguinte forma. O seu limite anterior é a comissura labial. O seu limite, tanto superior como inferior, é o fundo do vestíbulo, também conhecido como fórnix do vestíbulo. O seu limite posterior é a raça epitérigo-mandibular. E uma estrutura que a gente vê geralmente na vestibular do segundo molar superior, na mucosa aqui, é a abertura do ducto da glândula parótida, a abertura do ducto de Stenon, ou Stenfin, que a gente chama de papila parotídea. É uma estrutura anatômica, às vezes está um pouquinho mais à frente, está no primeiro molar, entre o primeiro e o segundo, e é uma estrutura anatômica e, obviamente, bilateral. Então, olha aqui a papila parotídea, aqui dá para ver. Ela está um pouquinho mais para frente porque a gente está puxando com o espelho. Ah, então, aqui a raça, epitérigo mandibular, a comissura labial, o fundo de vestíbulo estaria para cá e aqui para cima. E observem que essa paciente ela tem o hábito de morder aqui, ó, a mucosa jugal, bem na altura da linha de oclusão, ela formou essa linha branca que a gente chama de linha alba. Então, vamos falar sobre possíveis alterações e lesões que acometem mucosa jugal. Observem a presença de grânulos de Fordyce, glândulas sebáceas ectópicas, assim como a gente vê em lábio superior, também é bastante comum na mucosa jugal. Diagnóstico é clínico, não tem importância de transformação em nenhuma outra lesão. Aqui a presença de um leucoedema, que é uma alteração de desenvolvimento mais comum em pacientes da raça negra,
paciente melanodermas, uma lesão branco acinzentada, difusa, isso aqui é a papila parotídea. E o diagnóstico é clínico, realizado pela execução de um sinal manobra. Na hora que eu puxo aqui essa mucosa, a lesão praticamente desaparece. É comum também observar, ó, fibroma traumático, paciente que tem o hábito de morder cronicamente a mucosa. Leaking plano é uma doença dermatológica autoimune, aqui caracterizado pelo tipo reticular, onde eu vejo essas linhas brancas entrelaçadas, estrias de Wickham. É uma mucosa jugal, com frequência eu encontro grânulos de Fordyce, leucoedema, hiperplasia fibrosa ou fibroma traumático e líquen plano reticular. Alguém pode estar se perguntando assim, mas Mônica, qual a importância de encontrar grânulos de Fordyce ou leucoedema se são alterações de desenvolvimento inócuas? É importante que a gente saiba reconhecer as alterações de desenvolvimento para excluir possibilidades de lesões relevantes na clínica. Vamos para a língua. Na língua, eu vejo o dorso, eu vejo as bordas laterais e o ventre. Então, o dorso é essa região que está em contato com o palato, o ventre está em contato com o assoalho de boca e as bordas da língua. No dorso, eu encontro o maior predomínio de papilas, né? Porque eu encontro as papilas filiformes, lembrando lá da anatomia oral, então elas são dominantes nessa região, são aquelas mais esticadinhas, alongadas, localizadas em todo o dorso da língua, principalmente nos dois terços anteriores. As papilas fungiformes, que estão mais para a região anterior da língua, as papilas circunvaladas, que fazem o que a gente chama de V lingual, elas são maiores clinicamente e elas delimitam o terço posterior com os dois terços anteriores. E o vértice desse V formado pelas papilas circunvaladas a gente chama de forame cego. Então imaginem aqui a língua, um V, a papila que fica mais posterior é o forame cego, que é uma estrutura de resquício da tireoide. Porque a gente se lembra que a tireoide se forma durante a vida intrauterina na junção, exatamente nessa região, na junção dos dois terços anteriores com o terço posterior da língua. Depois ela migra pelo ducto tireoglosso e essa região passa a se chamar forame cego. E na borda da língua a gente tem as papilas foliáceas, também conhecidas como foliadas ou tonsila lingual, na borda posterior. No ventre da língua, eu vejo o freio lingual, eu vejo as franjas linguais e vejo vasos sanguíneos. Então, vou mostrar para vocês algumas alterações e lesões frequentes na língua. Observem que esse paciente tem um lindo leucoedema aqui, mas o objetivo dessa fotografia, nesse momento, é mostrar a língua saburrosa, de saburra, cúmulo de saburra, também conhecida como língua pilosa. Aqui uma língua fissurada, observem essas fissuras aqui, bem bonitas, espalhadas pelo dorso da língua e pelas porções de borda lateral. Aqui a língua geográfica, também conhecida como glossite migratória benigna, onde o paciente tem atrofia das papilas filiformes. Olha aqui as fundiformes, dá para ver até bem aqui, ó. E as filiformes como estão atrofiadas, as filiformes estão aqui, ó. As filiformes atrofiaram, a gente consegue ver bem as papilas fungiformes, estão vendo? Aqui como é na região anterior. Esse nome glossite migratória benigna se dá porque essas lesões elas surgem no local, cicatrizam e depois podem aparecer em outra localização da língua. Então, como se elas migrassem. E a gente chama de língua geográfica porque são áreas múltiplas. Muitas vezes áreas que lembram ilhas, como se fosse um mapa, como se fossem continentes. A leucoplasia pilosa, cujo diagnóstico não pode ser clínico. A leucoplasia pilosa é uma infecção viral causada pelo vírus Epstein-Barr, que é um vírus da família herpes, e essa lesão é fortemente associada à infecção pelo HIV. Então, existe grande probabilidade desse paciente, como era o caso, ter HIV. Muitas vezes esse paciente não sabe ou ele não te informa, e você vai descobrir a partir dessa lesão. Quando o freio lingual é curto, e isso a gente detecta na infância, a gente tem o que a gente chama do paciente portador de anquiloglossia. Anquiloglossia ou anquiloglossia ou língua presa, freio lingual curto, mais comum em meninos, que vai causar dificuldades de fonação.
Aqui as famosas varizes linguais ou varizes sublinguais é o paciente idoso, muitas vezes mulher, né, do sexo feminino, e essas varizes, elas não têm relevância nenhuma clínica, mas elas aparecem geralmente com a idade, conforme o sangue vai ficando estagnado nessa localização. E as varizes linguais, elas são mais frequentes nos pacientes que são portadores de varizes nos membros inferiores. Então, de novo, por que que é importante reconhecer isso aqui? Porque quando eu sei dizer que isso aqui é variz sublingual ou varizes sublinguais, sublingual, o que que eu posso ter em mente? Excluir uma lesão, por exemplo, maligna vascular. Ah, aqui é a papila parotídea, assim, fracionada. Borda de língua também é uma região importantíssima para o carcinoma de células escamosas. Claro que o diagnóstico não vai ser clínico, o diagnóstico tem que ser baseado em biópsia, mas aqui foi feita a biópsia, eu posso afirmar para vocês que era um carcinoma, principalmente na borda posterior. Lembram que eu comentei que eu uso no meu exame físico a gaze? Aqui, ó, a gaze para tracionar a língua para eu ver borda posterior de língua. Essa lesão é assintomática. Se você não examinar, muitas vezes o paciente não vai saber que é portador. Então, na língua, saborrosa, de saburra, língua fissurada, glossite migratória benigna, também chamada de língua geográfica, língua pilosa, leucoplasia pilosa, que é a infecção viral, vírus Epstein-Barr, anquiloglossia, varizes e carcinoma de células escamosas. Vamos falar agora sobre assoalho de boca, ou o assoalho bucal, tanto faz, onde a gente vai observar a coloração. Lembrando que o assoalho de boca, ele é mais vascularizado, né? É uma região extremamente vascularizada e o epitélio é muito fino, por isso ele tende a ter uma coloração mais avermelhada em comparação com o resto da mucosa. Temos que observar o freio lingual e as carúnculas, que é a abertura do ducto da glândula submandibular, representam a abertura do ducto da glândula submandibular. Assoalho de boca é uma localização também muito comum para o carcinoma de células escamosas, que é o tumor maligno mais comum da boca. Então, o carcinoma de células escamosas, ele tem como segunda localização intraoral preferencial, depois de borda de língua, assoalho. E geralmente ele começa aqui, ó, no freio da língua. Outra alteração que a gente observa com uma certa frequência é a presença de calcificação, estrutura calcificada no ducto da glândula submandibular, que seriam as carúnculas, né? Não dá para ver aqui, mas aqui já está vendo uma estrutura calcificada. Essa estrutura calcificada eu chamo de cialolito. Então, o cialolito, que é essa estrutura calcificada que vai se formar no interior de uma glândula salivar, geralmente a submandibular, por ter uma saliva mais espessa, por ter um trajeto do ducto antigravitacional, longo e tortuoso, ela causa o que a gente chama de cialolitíase, cujo diagnóstico vai ser radiográfico. Eu consigo identificar o cialolito pela radiografia, pela imagem oclusal. E o tratamento é cirúrgico. No assoalho de boca, isso aqui é uma ex-aluna, no assoalho de boca também é comum encontrar o que a gente chama de rânula. Rânula é uma mucocele localizada em assoalho de boca. Então, observe, o aspecto clínico é bastante característico e o tratamento é cirúrgico. Então, assoalho de boca, a gente sempre deve lembrar de carcinoma de células escamosas, segunda localização intraoral mais comum para ele, depois de língua, cialolitíase, formação de cialolito, de calcificações, e rânula, que é a mucosele em assoalho de boca. Quando eu penso em gengiva, eu fiz aqui uma fotografia clínica dessa nossa paciente modelo, e coloquei aqui a nomenclatura para a gente relembrar lá da anatomia. Então, a gengiva é formada pela gengiva livre, aqui a gengiva livre, e pela gengiva inserida. Delimitando a gengiva livre da gengiva inserida, eu tenho o que a gente chama de ranhura gengival. Então, essa linha aqui, ó, essa ranhura gengival separa a gengiva livre da gengiva inserida. A papila gengival, que está entre os dentes, e delimitando a gengiva inserida da mucosa alveolar, eu tenho essa linha, que ela é bastante nítida aqui,
que a gente chama de junção muco-gengival. Ó, aqui dá para ver bem, a junção muco-gengival, ela delimita a gengiva inserida da mucosa alveolar. O que é comum ter na gengiva? Sem dúvida, gengivite. Né? A gengivite a gente vê com frequência, vocês vão ter a oportunidade de estudar bastante na periodontia. Além da gengivite, é comum a gente observar em pacientes que sejam melanodermas ou feodermas, ou seja, pacientes negros ou pardos, o que a gente chama de melanose fisiológica, que é a deposição de melanina, principalmente na gengiva. Isso é totalmente não significativo. Poucos pacientes vão ter queixa de comprometimento estético, tá? Mas só é importante a gente saber reconhecer para descartar outras possibilidades. Na gengiva também eu tenho como localização preferencial essa lesão aqui, o granuloma piogênico. O granuloma piogênico é uma resposta inflamatória exacerbada frente a um estímulo. Então, quando ele está na gengiva, o estímulo é cálculo, como vocês estão vendo aqui, essa fotografia linda. Então, uma higiene oral precária faz com que o organismo responda com a formação de tecido de granulação, granuloma piogênico. E como ele é uma resposta inflamatória exacerbada, ele tem muitos vasos sanguíneos, ele geralmente tem essa cor vermelho vivo, ele sangra com muita facilidade. Essa é a localização preferencial para ele. É comum também a gente observar na gengiva o que a gente denomina gengivite descamativa. Aqui é um canudo que está recobrindo uma seringa tríplice. Então, eu estou jogando um ar aqui para mostrar para vocês que na gengivite descamativa ocorre o desgarramento do epitélio. Observem o epitélio se soltando. A gengivite descamativa não é um padrão de doença e sim significa que o paciente tem uma doença dermatológica que está cometendo a gengiva. Então, quando eu falo que o paciente tem gengivite descamativa, eu não estou dando diagnóstico, eu estou descrevendo a clínica. Quem tem gengivite descamativa? O paciente que é portador de uma doença dermatológica. Por exemplo, pemfigoide, pênfigo, líquen plano. A gente pode ver esse padrão. Um outro quadro que eu vejo com frequência na gengiva é a infecção primária causada pelo vírus herpes simples, onde eu vejo o nome desse quadro é gengiva estomatite herpética primária. Então, eu vejo uma gengivite, existe uma inflamação com área de eritema, edema, dor nessa gengiva, e esse paciente também tem úlceras rasas irregulares espalhadas pela mucosa, muito semelhantes a ácitas. Gengiva estomatite herpética primária, infecção viral causada pelo vírus herpes simples. Então, na gengiva, claro, com maior frequência que a gente vai ver é gengivite. Além da gengivite, a melanose fisiológica, o granuloma piogênico, a gengivite descamativa, que não é um diagnóstico, significa que o paciente tem uma doença dermatológica, a gengiva estomatite herpética primária, que é a infecção primária causada pelo vírus herpes simples. Quando eu penso em palato, então vamos falar em palato duro, em sequência palato mole, o que que eu tenho que ver no palato duro? A linha média, tá? Que é chamada de raphe palatina, onde ocorre a junção, durante a formação do palato, a junção das lâminas palatinas para formar o palato. Então, aqui é uma linha de fissura, é a raphe palatina. As rugosidades palatinas, que se vocês passarem o dedinho de vocês agora na região anterior do palato duro, vocês vão sentir essas impressões, essas rugosidades. A papila incisiva, que é essa aqui, que fica na palatina dos incisivos, que geralmente é imperceptível, a gente não presta atenção nela porque ela não chama atenção, ela passa a chamar atenção quando o paciente é edêntulo. Aí a gente olha mais para ela. E glândulas salivares, é uma região, o palato é uma região muito rica em glândulas salivares, principalmente na parte posterior, lateral. Por isso que a gente encontra com frequência tumores de glândula salivar aqui, tanto tumores benignos como malignos. Quando eu penso em palato duro, eu tenho que pensar em torus. O torus palatino é uma exostose, é um crescimento ósseo normal. E é muito comum o torus palatino, ele deve ser removido cirurgicamente apenas quando existe uma indicação de colocação de prótese, como esse paciente aqui tem. Ele usa uma prótese, é totalmente errado, é uma prótese removível aqui por cima do torus. Claro que ela não vai se adaptar. Então, existe uma indicação de remoção cirúrgica com finalidade protética, desculpa, ou então quando o paciente tem traumatismo recorrente, ulceração pela alimentação, às vezes quando incomoda, né, muito grande. Dificilmente um torus palatino vai incomodar a ponto de ter uma indicação cirúrgica. É mais comum no mandibular.
A gente pode encontrar com uma certa frequência o cisto do ducto nasopalatino, como nesse paciente, que a gente teve a oportunidade de atender. Esse paciente, ele procurou ajuda com queixa principal de que a prótese não se encaixava e ele queria que eu consertasse a prótese, mas na verdade não era para consertar a prótese. O que ele precisava era de ser diagnosticado e tratado para essa lesão cística. Olha aqui a papila infusiva. No paciente edêntulo, ela chama mais atenção, só uma observação. Então, essa é aquela lesão que surge em função da não regressão do ducto nasopalatino, que é uma estrutura embrionária, com crescimento desse ducto por osmose e formação de uma cavidade cística, que vai dar origem a uma imagem radiolúcida, unilocular e bem delimitada. Tá? Em outro momento, a gente pode discuti-lo. Outra lesão que a gente, infelizmente, ainda vê com frequência, como a gente teve a oportunidade de atender essa paciente aqui e publicar esse caso, é a hiperplasia fibrosa inflamatória por câmara de sucção. Observem, a câmara de sucção é um artefato, é uma depressão que é feita no centro de uma prótese, era, não se faz mais, com o objetivo de aumentar a retenção e a estabilidade da prótese. Mas conforme passa o tempo, não adianta. A própria pressão negativa, o vácuo estimula o crescimento de um tecido que ocupa esse espaço. E aí existe indicação, muitas vezes, na maioria das vezes, de remoção cirúrgica, que eu coloquei, encaixei a lesão na prótese para vocês verem aqui bem bonitinho, né? É, uma observação: é comum também nesse paciente que é usuário de prótese a presença de candidíase, como a gente está vendo aqui, ó, que a gente chama de estomatite protética, muito comum, candidíase eritematosa. Olha aqui a candidíase eritematosa, um paciente que usa uma prótese. Isso aqui é uma prótese provisória. O que é uma prótese provisória? Você extraiu esses dentes do paciente, nos cílios centrais. No dia da extração, você vai mandar o paciente para casa sem dente? Não, você entrega para ele uma prótese provisória. A prótese provisória, ela deve ser utilizada até a mucosa cicatrizar, então em torno de 30, 45 dias. Só que, infelizmente, alguns pacientes usam a prótese provisória por 30 anos, né? E aí a gente vê isso, ó. O paciente tem uma higiene oral aqui precária, extremamente deficiente. Observem que essa prótese ela já quebrou anteriormente, tem cores diferentes de resina, ela já foi reembasada, tem uma adaptação, né, muito aquém do esperado, os incisivos centrais aqui são menores do que os laterais, enfim, é uma condição muito degradante para uma prótese. E o paciente procura ajuda porque quebrou de novo essa prótese provisória. Claro, né? Ele tem que fazer uma prótese com grampo, fazer tratamento odontológico. E aí, quando ele tira a prótese, a gente vê essa área vermelha por baixo. O nome dessa área vermelha é estomatite protética, que, na maioria das vezes, a causa é a candidíase eritematosa. Então, no palato duro, é comum eu observar torus palatino, muito comum, eventualmente, cisto do ducto nasopalatino, eventualmente, hiperplasia fibrosa inflamatória por câmara de sucção e, muito frequente, estomatite protética ou candidíase eritematosa. Quando a gente pensa em palato mole, né, que é uma extensão aí do palato duro, a gente também tem que observar o que em palato mole? Os limites, se estão todos adequados, a coloração do palato mole é uma coloração mais pálida em geral do que o resto da mucosa, o palato de uma forma geral, porque a mucosa é mais aderida. E no palato mole, infelizmente, a gente tem com frequência o carcinoma de células escamosas. O carcinoma de células escamosas de palato mole atualmente é considerado um carcinoma de orofaringe, porque o palato mole agora é compreendido, é entendido como orofaringe. E vocês vão ter a oportunidade de estudar dentro de patologia que o carcinoma de células escamosas de orofaringe tem sido diretamente relacionado ao HPV, ao papiloma vírus humano. Então, aqui, ó, no palato, coloquei tudo, né, do palato duro, repeti e coloquei aqui o carcinoma de células escamosas para vocês, cuja localização seria palato mole. Então, a orofaringe, ela acaba saindo um pouco da nossa área de atuação, ela vai muito mais para a medicina, para o otorrino, mas é a nossa função examinar, e caso a gente detecte alguma lesão e a gente não tenha acesso cirúrgico a essa lesão para fazer biópsia, ou não tenha um diagnóstico preciso, a gente pode encaminhar esse paciente. Então, a orofaringe, de uma forma geral, a gente tem que observar limites, coloração, a presença da úvula, o pilar tonsilar anterior, o pilar tonsilar posterior, também conhecido como palatino, e a presença de amígdalas. Hoje em dia a gente chama amígdalas de tonsilas, tanto faz.
Então, aqui, ó, coloquei para vocês, ó, a úvula, que ninguém vai chamar mais de campainha, pelo amor de Deus, né? Isso é vulgar. O pilar palatino anterior, que é esse aqui. O pilar palatino posterior e a parede posterior, como o próprio nome já diz lá atrás, da orofaringe. Então, quando o paciente apresenta aqui, né, lesões nessa localização, realmente já fica difícil o nosso acesso na odontologia. Muitas vezes você precisa de um exame de imagem, de videolaringoscopia, para fazer uma complementação. Mas é importante que vocês saibam que, na presença de qualquer alteração, esse paciente deve ser referenciado à clínica médica. Então, nessa aula de hoje, eu quis falar um pouquinho para vocês sobre o exame das estruturas periorais e orais e as alterações frequentemente encontradas ou alterações que sejam muito importantes. Espero que vocês tenham gostado e estou aí disponível para a gente tirar as dúvidas. Tá bom? Muito obrigada.